Hoje eu tô aqui para te dar cinco dicas que eu descobri e que eu desenvolvi nesse tempo que eu estou trabalhando com artesanato, e essas dicas possam te ajudar, você que está querendo trabalhar com artesanato. Então, que essas dicas, assim como me ajudaram, te ajudem também, tá? Bom, a primeira dica que eu tenho para te dar é: tenha um local, um horário e principalmente um telefone para especificamente o seu trabalho com o artesanato. Eu sei que muitas vezes quando a gente começa, a gente não quer gastar com outro telefone, então tudo bem, mas assim que você puder, invista em um telefone para você ter ele somente para o artesanato. Assim você vai poder estipular também um horário para poder responder as mensagens. E nesse telefone você pode colocar o Facebook do seu artesanato e o WhatsApp usar somente para o artesanato. Então ter um número específico para isso é muito bacana. E ter um local e um horário também. Então, ter um local onde você vai colocar as suas coisas lá. Eu sei que muitas vezes a casa é pequena, o apartamento, daí acaba colocando a máquina de costura na sala. Mas assim, tente então montar um cantinho para isso, com a mesa da sua máquina, com uma prateleirinha onde você guarda os seus tecidos. Não é muito dinheiro que você vai investir para isso. É só você ter criatividade, pensar muito bem e organizar que você consegue. Assim você não deixa tudo espalhado pela casa, todo mundo mexendo em tudo. Se você tem criança mesmo, deixe fora do alcance de criança, porque a criança às vezes vai com a mão suja, ou o cachorro suja as peças da sua cliente. A gente tem que ter muito cuidado e muito capricho em tudo. E principalmente tenha a responsabilidade de cumprir o seu horário. Principalmente para quem não vai trabalhar fora para poder trabalhar com artesanato, cumpra isso. Então tenha um horário de início, de término e tudo mais. Para quem trabalha em casa, a gente sabe que, querendo ou não, é uma das vantagens. A gente pode fazer o nosso horário. Então hoje, se às vezes eu saio à tarde ou de manhã para poder comprar tecido, para fazer resolver coisas pessoais, eu me disponho em muitas noites trabalhar para compensar esse horário, para poder cumprir até o prazo das encomendas que eu dou para os clientes. Vamos esperar a tobata passar. Vamos esperar. E a tobata ainda tá contra a mão, hein? Ó, palmas, né? Palmas! O motorista aí. Bom, a segunda dica que eu te dou é para você organizar os seus orçamentos e as suas encomendas. Então, tenha primeiro uma agenda onde você vai distribuir as peças que você vai fazer por dia. Então, você tem, sei lá, 10 panos de prato para fazer. Você consegue fazer todos num dia só? Coloque fazer pano de prato tal, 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 tal na sua agenda. Eu não consigo fazer os 10 num dia, separe em 2 dias, em 3 dias e escreva qual peça você vai fazer naquele dia e tenha a responsabilidade de cumprir a meta que você colocou pro seu dia. Uma outra coisa que eu acho bacana ter é um bloco de pedidos. Isso você pode comprar em lojinhas super baratinhas, papelaria, loja de 2,50, 1,99, não sei. E tenha um bloco de pedidos onde você coloca os dados da cliente. Como que ela procurou você? Então, se ela te achou pelo e-mail, pelo Facebook, pelo WhatsApp, se é sua amiga, escreva as peças que ela escolheu, o preço que você passou, se vai ter frete ou não, o frete que é, o valor total, se ela já pagou, se ela não pagou. E junto com isso, para que você consiga se organizar bem, faça uma dieta das redes sociais, das mídias sociais. Então, use aquilo no seu dia a dia que é relacionado ao seu trabalho. Você posta no seu Facebook, no seu Instagram, então tudo bem. Use essas redes sociais em horários específicos. Então, por exemplo, assim que eu vou trabalhar no ateliê de manhã, eu pego e respondo todas as mensagens que eu tenho no Facebook e no WhatsApp. Depois disso, eu não mexo mais até o horário do início da tarde, porque se eu vou ficar respondendo mensagens no WhatsApp o dia inteiro, eu não vou conseguir trabalhar nas encomendas que eu tenho e eu vou perder muito tempo mesmo. Então, eu respondo nesses dois horários. A terceira coisa é crie peças. Não deu certo? Recrie peças. Olhe peças na internet, confira o trabalho de outras pessoas no Instagram, no Facebook, no Pinterest, que também tem muita coisa de artesanato.
olhe aquela peça, copie. Ou se você acha que você pode melhorar, que pode colocar um lacinho aqui, que pode colocar um bordado inglês aqui, que vai ficar mais bonitinho, recrie a peça, se inspire. O importante é você tentar. E principalmente, faça algumas peças para você ter a pronta entrega. Porque muitas vezes a gente faz as peças para encomenda e a gente não tem nada pronta entrega. Eu sou exemplo disso. Então, uma amiga me manda mensagem: Grace, tô indo num chá de panela, não sei o que comprar, não tenho tempo de comprar. Comprei uma canequinha e quero mandar um pano de prato junto. Eu nunca tinha pronta entrega. Hoje eu tenho. Então, se alguém tá indo pro aniversário, tá indo visitar alguém, quer levar um presentinho, quer levar alguma coisinha, eu tenho algumas coisas à pronta entrega para poder disponibilizar para essas pessoas e sempre vende. A quarta coisa é você aprender a divulgar o seu trabalho. Como eu falei, hoje em dia a gente tem muitas redes sociais para que você consiga divulgar o seu trabalho. Então, uma rede social que você goste, que você se dê bem, para que você consiga divulgar o seu trabalho. E é claro, gente, quem tem boca vai a Roma. Então, você tem que aprender a divulgar o seu trabalho para os seus amigos, para os seus vizinhos, para os seus colegas, pessoal da sua igreja, pessoal do seu trabalho, pessoal, se você estuda, o pessoal que você estuda. Isso é um negócio que eu falho muito, que eu erro muito, muito. Tenha fotos bonitas. Tenha fotos bonitas, sabe? Então, nossa, meu celular não é bom, meu celular fica feio. Cuide, não tire foto à noite, tire foto durante o dia, tire foto com a claridade solar, que é mais bonito do que lâmpada. Lâmpada amarela, a foto não fica bonita, a foto fica feia. E tu tem uma foto, uma câmera melhor do celular, peça para ele tirar foto e te mandar pelo WhatsApp, você ter no celular, e daí sim você divulga nas redes sociais. Não adianta você divulgar um trabalho, uma foto feia, e você achar que as pessoas vão ir lá curtir, comentar, blá blá blá. Não, tem que ser uma foto que mostre a cor. É, nem que você tenha que, depois de um tempo, investir em um celular que você consiga tirar umas fotos bacanas, porque o bom do celular é que você tira a foto e você já publica na hora mesmo. Então cuide disso. Se você conseguir fazer uma marca d'água para colocar nas suas fotos, é muito bacana, entende? Então é bom para até proteger o seu trabalho. E última dica: não venda aquilo que você não compraria. Então não adianta você fazer um trabalho feio e querer vender e querer algo muito caro. Então tenha essa noção. Se inspire em trabalhos bacanas, faça, recrie e até você tá com o seu trabalho bacana. Não adianta você querer vender algo que você mesmo não compraria. Quando a gente quer comprar, a gente olha, a gente vê aquela foto bonita, a gente vê aquelas cores bonitas, aquele trabalho bonito. Todo trabalho que você fizer, sempre pense naquilo que você pode melhorar. Então, sabe, analise o seu trabalho, analise a sua costura e, gente, não custa nada descosturar e fazer de novo. Vale mais a pena você entregar um trabalho que você esteja 100% satisfeita. Não compre, sempre se coloque no lugar da outra pessoa. Se você gostaria de comprar um trabalho do jeito que você está enviando. Tá bom? Bom, então é isso. Essas são algumas dicas. Tem muito mais coisas. Mas, assim, antes, muitas vezes, de você investir em uma embalagem, em uma etiqueta adesiva, não sei, em coisas assim que encarecem o seu trabalho, antes de você pensar nisso, pense em querer melhorar o seu trabalho, a sua peça em si. Porque do jeito como ela tá indo, não faz tanta diferença se quando chegar pra cliente ela olhar a peça e falar: meu Deus, que trabalho bonitinho, fofinho, engraçadinho e do jeito que eu queria. Mas às vezes a embalagem vem uma embalagem super linda, um pacote super bonito, etiqueta, nananana, tudo personalizado, chega lá e não é tudo aquilo que a pessoa imaginava. Então, invista no seu trabalho primeiro. Se você tiver mais dúvidas, pode me deixar aqui embaixo. Eu vou gravar um vídeo falando para vocês como que eu coloco o preço nas minhas peças, tá? Que é algo que vocês já me pediram muitas vezes. Eu vou gravar um vídeo explicando, tá? E vai ainda em setembro no canal para vocês. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, que Deus te abençoe. Tchau e muito sucesso!